Olá, brasileiros e galera do Brasil que anda pelo mundo. Estamos aqui hoje em Filadélfia. Olha ali atrás a gente quem tá? O Rock. Pam, pam, pararam, pararam, pam, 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 pam. A gente vai mostrar agora pra vocês algumas fotos do nosso passeio aqui na Filadélfia. We'll be right back.
Parampa, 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 parampa. Peraí. É o filme errado, gente. Desculpa. Ah. A Alice tá ali no balanço e a Bia tá por aí. A Bia não gosta de aparecer nos vídeos. Bem, a gente acaba o vídeo por aqui. O passeio foi muito legal, a gente conseguiu fazer um monte de coisa que eu queria. Ir na estátua do rock. Ir na estátua do rock foi muito legal pra mim. Eu sou fãzaço assim, da série inteira, assisti todos os filmes. Eu sempre quis ir lá, da outra vez que eu estive aqui nos Estados Unidos. Eu e a Bia, a gente já morou aqui em 2003, 2004. E a gente morava com o circo e a gente passou pela Filadélfia, mas a gente não conseguiu ir onde estava a estátua do rock e tal no dia. Acabou chovendo na hora que a gente estava indo pra lá, a gente acabou não conseguindo. Então a gente tem fotos desses lugares, de alguns lugares que a gente passou hoje, onde naquela época a gente era um casal que tinha acabado de conhecer. Agora a gente tem duas filhas, né, que estão com a gente passeando. Foi muito legal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham gostado das fotos. Nos vemos no próximo vídeo. A Lívia aqui, fala tchau pra galera. Fala tchau, galera! Tchau! Até a próxima!